Graças a Deus, muita chuva em Vila de Socorro, do Bernardim, hoje, 3 de maio. Se o espírito me engana, 3 de maio do ano passado, no mesmo dia, choveu do mesmo jeito. Mas parece que esse ano é mais melhor. Vai chover mais o rio de Tabocas, aqui no Vale de Tabocas, próximo ao Vale do Cujuca, no Bernardim. Está com cheia e vai encher muito mais. Graças a Deus, aí, ó. As vazias aqui é cheia e recompletando. Pelo costume, né? Pelo costume hidrométrico, a possibilidade já vai chovendo mais de 50 milímetros. Né? 50 milímetros. Vocês deem like, positivo ou negativo. Dê sua opinião e se inscreva. José Marinho, abraça ao povo de Portugal que também está seguindo, o povo da Angola, aquele abraço, no continente africano, aquele abraço. E 95% dos brasileiros que nos seguem, aquele abraço, viu? Continue sendo na expectativa. A natureza é o lema. A natureza é o nosso amor e nossa vida. Água é vida. Mais do que a água é Deus. Deus e Jesus Cristo, né? Deus e Jesus Cristo, na formação da Santíssima Trindade, é que é mais do que a água, mais do que tudo. Mas aqui na Terra tem um elemento água. Nós não vivemos. Eu, minha gente, o primeiro vídeo foi um minuto e pouco, nós estamos com 2 minutos e 55. Nós estamos para extra ao vivo, né? Ao vivo nós estamos com mais de 15 horas, né? Mais de 15 horas e poucos minutos, né? Horário da tarde aqui, horário de Brasília, no Nordeste brasileiro. Reportagem de José Marinho no YouTube, José Marinho, e lá no Facebook, no blog Marinho. Você entre lá e lá tem vídeos e notícias. Outro vão. Minha gente, eu vou me afastando por motivo do trovão. E o trovão, não tem trovão, tem relâmpago. O trovão é para nos avisar que nós puxamos e o relâmpago para queimar tudo, né? E a gente não sabe a agressividade da natureza. Deus manda em tudo, mas a natureza é que se domina, né? Abraço. Até mais ou até logo. Abraço a todos. E buenas tardes para os espanhóis.